dançando forró. E no rolê vejo dar a cabeça ao mocotó. E então essa vida seria... Amigo, mais uma quarta-feira. Vamos mostrar aí um pouco do nosso serviço para vocês, ó. Bastante madeira arrastada, ó. Isso é o serviço de ontem. Agora de manhã cedo. Aí, ó. Bastante. Ó, nosso plantio. Nós fizemos a madeira. De manhã cedo, frio, bastante geada. E lá em cima tá a fogueira de São João. Hoje é dia 24. O dado é fazer de noite, nós já fizemos de manhã cedo para espantar o gelo. Aí mais madeira. Branquinha de gelo por cima. Vamos começar o dia. Aí já tá as máquinas esperando começar. Bastante madeira. Aí, ó. Aí tá o bruto. Aí tá o guincho. Quando precisa puxar, nós puxamos com guincho. Mais madeira já tá cortada. Subi em cima desse outro aqui, pra vocês verem. Olha só. Tá branco de geada. A geada aqui foi grande. Olha só. E chegou ela, ó. Companheiro perto. Esquentando. Fogueira de São João. A dançar nosso balanço, aqui vamos mostrar. Quem não conhece vai ver o que é forrofiar. Quem não conhece vai ver o que é forrofiar.